Olá, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a essa prática de cura profunda. É uma alegria ter você por aqui, dedicando alguns tempos para cuidar da sua energia, do seu coração e da sua luz interior. Hoje nós vamos fazer junto o Ho'oponopono mágico, método criado e ensinado pela nossa querida Beth Russo. Essa técnica é um processo de limpeza energética e emocional capaz de liberar memórias, dissolver bloqueios e elevar a nossa vibração. Antes de começarmos, eu te sugiro encontrar um local tranquilo onde você possa relaxar e que ninguém possa te atrapalhar durante a prática. Agora, vamos começar. Eu espero que essa técnica toque profundo aonde precisa ser limpado e aonde precisa ser ressignificado. Respira fundo e permita que essa prática toque exatamente onde você precisa hoje. Antes da palavrinha abençoado, você vai mentalizar ou falar o seu primeiro nome. Agora vamos começar. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo.
abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa,
sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo.
abençoado. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grato, eu te amo.
Hoje, escolha abrir os braços e se perguntar como pode melhorar. Universo, o que você está querendo me mostrar com essa situação? Lembre-se que dentro de você carrega a centelha divina da criação. Eu amo você. E sempre que precisar voltar, estarei aqui